Essa paredinha aqui, ó. 3D. Tá nessas paredinhas aqui, ó. Aquela parede ali também vai. Essa já tá quase pronta. Faltando só aquele pouquinho ali. As placazinhas lá, ó. Ali é porque a placazinha ainda tá molhada. A gente já finalizou lá, já vem fazendo e dando um acabamentozinho, acabamentozinho aí, ó. Acabamentozinho ficou beleza. Ficou bom. Essas aqui também, ó. Tá faltando só esse aqui pra acabar. Depois nós vamos colocar essa outra parede aqui também. Só alegria, glória a Deus. Desenho 53 metros de 3D, ó. Terminando agora a pintura. Tá ali, ó. Cissão aí. Estamos aí, amigo. Qualquer coisa. Precisar. Pra Francisco 3D. O melhor pintor da região. Isso é. Tem 3D de recompintura, cara. Ah, porque o 3D tem que arrir a pintura, né? O melhor pintor da região está aí. O povo lá no trabalho, né? Seus pontos como está aqui. Olha o acabamentozinho, ó. Ó, o acabamento ficou show.